Será que anda? Não sei. No momento que estamos no bairro Litoral, aqui na rua Maritota, onde ouviu aí um tiroteio, a princípio duas pessoas, um homem e uma mulher, foram baleados, né? A SAMU está aqui fazendo o primeiro atendimento. Aqui na rua Mário Tota, aqui no bairro Litoral, Tramandaí. A princípio foi uma das lancherias aqui. Na rua Mário Tota. Um homem e uma mulher foram baleados, né? A questão é de poucos minutos atrás. A polícia está aqui no local, o pessoal da SAMU. Uma das pessoas está sendo atendida nesse momento dentro do carro da SAMU, né? Da ambulância de SAMU. Thank you.
Cada dia que passa, né, pessoal? Sempre está acontecendo essas mortes aqui, tanto em Tramandaí e em Bé. E quase sempre o mesmo estilo, né? Aqui na rua Mário Tota, aqui no bairro Litoral. Rua Mário Tota, bairro Litoral, tem duas pessoas que foram baleadas, né? Uma já foi deslocada e a outra está ali recebendo atendimento pelo pessoal da SAMU. Mas o barato não é. Aí ó, tem uma bala aí. Pega já. É. Aqui na calçada a gente pode ver o projeto da bala, né, pessoal, aqui está aqui na volta, aqui nos passando informações. Não, a mulher não estava com ele. É, tinha uma outra mulher com ele. Estava atirando. Olha, pessoal, informações aqui que na realidade ali dentro da SAMU está uma mulher, né? Está uma mulher e uma pessoa está morta aqui, conhecido como Barata. Pessoal passando as informações, então ele estava ali num bar, né? Essa mulher certamente foi ferida por estar no local. E temos mais, então, mais uma pessoa morta aqui na rua Mário Tota, no bairro Litoral. Ele é conhecido aqui pelos moradores aqui, conhecido como Barata. Muita polícia aqui nesse local agora. Dentro da SAMU estava a mulher que foi atingida também, foi atingida na perna, né? E aí recebeu os atendimentos e agora foi deslocado para o hospital Tramandaí. E infelizmente nós temos aqui mais uma vítima, né? Que acabou de falecer aqui, foi baleada, o pessoal passou e disparou os tiros. Há poucos dias tivemos um caso semelhante lá no município de Imbé,
né? Baleada de Mariluz também, que duas pessoas foram baleadas e mortas, né? Na realidade, tem mais pessoas baleadas que foram socorridas, né? E duas acabou falecendo. Aqui hoje aqui tem uma pessoa, né? Um homem que conhecido como Barata, que morreu aqui no local, e uma mulher que levou um tiro na perna foi conduzida agora ao Hospital Tramandaí. Muita gente aqui no local, muito, né? A polícia aqui também está aqui, muitos carros da polícia aqui, e junto tem um pessoal da inteligência, a brigada militar já deve estar em busca de informações para ver quem é que foi, né? Quem foram os autores do crime dessa quinta-feira aí, dia 27 de abril. Infelizmente, mais um assassinato aqui em nossa cidade, aqui em Tramandaí. Infelizmente, notícias, né? Nada agradáveis, que não gostamos de dar, mas temos que informar aos nossos seguidores do Dimensão News, né? Sobre os fatos que acontecem em nosso município. E entre esses fatos estão também as notícias que não são boas. Corpo da vítima, né? Que é, temos por enquanto só o apelido da vítima, conhecido como Barata aqui. Depois nós vamos atrás de maiores informações para passar para você aí, seguidores, né? Do Dimensão News. Então, para quem está chegando agora, estamos aqui na rua Mário Tota, no bairro Litoral, aqui no município de Tramandaí, onde aconteceu aqui mais um assassinato, né? Onde duas pessoas foram feridas, uma mulher foi ferida na perna, levado para o Hospital Tramandaí há poucos minutos, e o homem, conhecido como Barata, não resistiu aos ferimentos e morreu aqui no local. Aqui tem onde estava aqui, é um bar, né? Ele estava aí, nesse bar, onde aconteceu o fato. E agora a polícia está aqui nesse momento, tentando... averiguar alguma informação, né, que possa levar até o criminoso, os criminosos que cometeram esse crime. De fato, aí faz uns 30 minutos que aconteceu.
aqui na rua Mário Tota. Nossas cidades aqui, né? Nossas cidades aqui do litoral norte, né? Imbé, Tramandaí. A violência nos últimos dias, né? Tem sempre estado presente aqui. E aí ficou alerta. A gente recebeu aí um reforço de contingente da Brigada Militar, né? Para atuar aqui nos bairros, tanto de Tramandaí como de Imbé. Mas, na realidade, se comenta muito forte aqui na cidade que tem sempre a briga das facções, né? Não quer dizer que esse caso seja briga de facção. Só posteriormente a gente pode saber o que aconteceu para essa morte aí, esse ferimento da mulher, a morte de um homem conhecido como Barata. O litoral, que era uma região tranquila, né? Já fazem alguns anos e agora cada mês que passa piora, já não, a tranquilidade já não é mais a mesma. Então isso aí preocupa também os moradores aí dessas cidades aqui do litoral norte. Bom, pessoal, esse aí foi o registro agora aqui, então, de uma morte na rua Mário Tota, de um homem conhecido como Barata, de um ferimento de uma mulher na perna, que já foi levado ao Hospital Tramandaí, aqui na rua Mário Tota, no bairro Litoral, no município de Tramandaí. Daqui a pouco mais, a gente dá mais informações para vocês. Nossos seguidores aí, né? Uma boa noite a todos e até logo mais com mais notícias.